Estava lá o prazo, até cinco dias úteis. Passaram-se dez dias úteis, não chegou. O que, que eu posso fazer? Eu posso exigir que me mande e eu não tenha que pagar? Eu posso cancelar a compra e, e pedir para me reembolsar? O que, que eu posso fazer? É tudo isso você pode fazer. Passou do prazo que é estipulado tá errado, eles não estão cumprindo com o contrato que fizeram com você. Uhum. Porque quando você está comprando, é um contrato, não importa que você não tenha assinado nada. Comprou um produto, é um contrato. Que vai terminar quando você pagar e receber o produto. Então, a partir do momento que eles falam que vai ser cinco dias que você vai receber, se você não receber, eles estão descumprindo o contrato. Uhum. Aí você pode exigir que receba o produto. Se você tiver algum problema, por exemplo, você comprou um presente para a Cris e era o aniversário dela. E aí chegou no momento não chegou o produto, você não conseguiu dar no aniversário dela. Tem um dano moral aí até. Uhum. Você poderia inclusive processar e receber um dano moral por não ter conseguido presenteá-la no momento certo. Foi isso que aconteceu. Que... <laughs> por isso que eu não te dei presente. <laughs> eu, eu trouxe não... ele para falar isso. Ah, entendi. E justifica... ah, então obrigada, gente. Foi... Acabando. É. Ah, não, eu tava só mostrando que você a cor. <laughs> Ah, mas eu vou querer mais um café. Ah, então vai, pronto, da gente tomar tá mais café. É, não, eu ia contar que isso aconteceu já comigo de verdade mesmo, de data de presente. Mas Sim. aí, mas a, a empresa não criou caso, assim, de fato passou a data. E eu falei, gente, olha, não, não tenho interesse mais em receber, porque já foi. Eu, eu tinha que receber para levar na data e agora já comprei outra coisa, já tive que passar no shopping e resolver de outra forma. Então. E, mas a empresa, assim, por isso que eu tô falando, não criou caso. Só, tipo assim, ah, pedir desculpa, foi erro aqui uhum. da logística, blá, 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 e, e fizeram o estorno e pronto. Outro exemplo, o produto chegou errado, e aí eu quero devolver e eles estão cobrando um novo frete para mandar um novo. Você não tem responsabilidade nenhuma pelo erro deles. Você tem, eles têm que resolver tudo de graça, né? Se você já pagou o frete, pagou ou não, o frete foi grátis ou não, a primeira vez vai ter que ser grátis todas as outras vezes você não, não causou problemas você não mandou o produto errado pelo contrário né pelo contrário você que teve o problema vai ter que tra trabalhar para devolver inclusive mas a responsabilidade é toda deles uhum. inclusive quando você quer devolver porque você quer entendeu porque você em, pode devolver em porque sete você dias quer? em sete dias que você recebeu o produto você tem direito de devolver você pelo motivo que você quiser você recebeu um produto que foi comprado pela internet ou pelo WhatsApp ou de... não foi dentro da loja física foi de maneira remota você tem direito de devolver em sete dias uhum. então recebeu na sua casa você tem sete dias para devolver independente do independente motivo independente do motivo sete não gostei corridos. não achei que Esses parece o que estava no site posso Isso, devolver? É, tipo não, não, não gostei não serviu ah não era o que eu esperava ah sei lá não, alguma coisa você não gostou você pode devolver não tem tem motivo nenhum caraca velho vou saber